Salve, salve, pessoal! Como é que vocês estão, família? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no canal, galera. E pessoal, como vocês viram aí no comecinho, tô aí tracado na foice, galera. Tô roçando a beira da estrada aí, família. Tá ficando bom, né? Já rocei até ali naquela curva lá na frente, do lado de cá. Agora nós vamos pegar de lá pra cá, roçar esse outro lado aqui, ó. Não era o plano para hoje, né, pessoal? Mas as aulas voltaram. A van começou a descer e buscar a acta aí. E o pessoal do transporte reclamaram que ainda tem muito mato se pegando na beira, nos lados. Na van, tá arriscando a van e coisa e tal. E se nós não dessemos jeito de roçar, nós não ia poder mais entrar e buscar ela. Então, como é nossa responsabilidade manter limpo mesmo, né? Vamos ter que roçar. E é isso aí. Então, já aproveitei hoje tarde aí já. Vou dar uma pegada aí. Ver o que dá pra nós fazer aí. Tudo não roça, né? Mas um tanto bom já roça hoje. Daí, se der de repente amanhã, ou assim que der, amanhã tinha outros planos de serviço aí, mas fazer o que? É uma coisa que surgiu e nós temos que fazer, né? Mas vai. Eu tô roçando tudo aí, tá ficando bom, galera. Ó. Eu ia trazer a roçadeira para roçar junto também, ó. Essas partes não tem grama aí, coisa e tal aí, ó. Ficava bom, né? Bem roçadinho, assim. Mas pensei, eu vou roçar com a foice tudo, esses gaiarados e mato assim, para não pegar mais na van aí. E depois nós vamos vir botar um roundup aí nessa beirada aí. Roçar com a roçadeira agora aí ficava bonito, né? Essas partes que tem, parece uma grama aí, ó, essa graminha aí, ó. Roçar, ficar bonitinho. Aqui deixei um pezinho de areticum aí, ó. Ali deixei um alveno bonitinho também. Um pezinho de areticum aí. Na beiradinha da estrada, né? A hora que tiver, nós, ó, nós já colhe uns. Tem bastante, na verdade, aí. Já até tem algum. Esses dias até tirei um ou outro ali. Mas não tá na época, né? Vocês conhecem areticum aí, galera? Pessoal aí do Rio Grande do Sul, nossa região, e conhece, né? Mas eu não sei se tem em tudo que é lugar, acho que não. Enfim, é isso aí que nós estamos fazendo então, pessoal. Vamos dar uma roçada nessa beirada de estrada aí. Agora nós vamos pegar de lá pra cá, que daí fica do lado certo roçar. Vamos sair lá fora. E aí depois nós toquemos aí pra cima. Ah, tá dizendo que se fosse roçar com a roçadeira ficava bonito. Só que se tu passar o roundup, tu rosca a roçadeira, daqui uns tempos tá grande de novo, né? E assim tu passando um roundup, um veneninho aí, segura mais limpo, né? Então, não adianta, senão de vez em quando tem que estar aí roçando. Então fazer isso aí acho que vai ser melhor. Vamos passar um roundup no meio da estrada, aí tem esses capim vindo aí, na beirada, tudo aí. Não adianta, né, galera? Estrada é estrada, gramado é gramado. Então é isso aí que nós vamos fazer agora. Vamos pegar lá pra cá aí. E vamos se atracar na força e dar uma roçada, né, galera? Ó, tá chegando agora no canal aí e não é inscrito ainda? Tá esperando o quê? Se inscreve no canal. Vem fazer parte da grande família Rancho Fundo aí, galera. E deixa o likezinho pra fortalecer, que o likezinho ajuda demais. Já deixa agora no começo aí que depois tu esquece. Eu sei, eu sempre esquece. Já deixa o likezinho no comecinho aí, galera. E compartilha também pra ajudar no crescimento do canal. Tá bom, galera? Ó, curte pra fortalecer. Comenta para engajar e compartilha para crescer. Agora, bora meter uma foice!
desgraça. Me escapei por pouco, galera. Barbaridade. Por pouco eu não arrumo um monte de seguidor assim no instantinho. Ei, barbaridade. Vinha roçando aí de cara com os caboclos aí, cara. Ah, a casinha dos bichos aí, ó. Não sei como é que eles vão se avançar em mim, hein. Se tivesse frio, mas eles nem iam voar. Mas tá um calorão falando isso. Deus que me perdoe, galera. Que calor. Ué, pavoroso, cara. Isso aí não era serviço pra estar fazendo um calorão desse. Isso aqui era bom assim no inverno, assim, um dia que tivesse até geada, assim. Aí tu vem e se atraca na força. É coisa boa. Esquenta o corpo, né? Mas um dia que nem hoje, Deus que livre. Suador assim, tá louco, né? Interessante que nem sol não tem. Tá bem nublado, assim, ó. Hoje de manhã tava dando até umas garoinhas, tinha chovido ontem, né? E hoje amanheceu fechado, cerração, umas pancadinhas de garoa. E agora tarde tá fechado o tempo. Mais um mormaço. Cruz. Abafado. Tá marcando mais chuva, né? E agora ali nessa casinha, nós vamos ter que tirar esses bichos daí. Galera, eu vou dar-lhe uma burdoada nessa ali e vocês correm, que eu vou correr também. É o jeito, né? Vamos ver. Corre, galera, corre! Olha que agora já voaram por tudo lá. E não caiu a casinha ainda, meu Deus do céu. Agora pronto. Tinha que ter derrubado, pessoal. Acertei só na vara que tava a casinha lá, ó. Derrubando as casinhas, vão embora, né? Mas até que nem se oriçaram muito. Cuidado se não tem roda a gente. Eu vou dar outra. Agora derrubemos, galera. É espatifemos com tudo. Mas não era tanto, foi uma casinha 69, vocês viram ali, né? Esses aí não são tão bravos, pessoal. Mas tem aqueles outros, os camatinhos que a gente chama, que é pretinho, que eles fazem umas bolas assim, ó. Às vezes tá roçando, dá com uma daquelas. Uma vez eu tava roçando ali em cima, na beira daquela roça lá. E tinha uma, mais uma baita, né? E as ficam tudo por fora, assim, que você chegava a ser preto de bicho. E eu roçando bem de boa, não vi, né? Bati no galho, bem onde tava pendurada a casinha. Mas pra quê, né? Já me arrodearam. Ah, tu tem que correr, não tem? Mas me mordeu uns quantos. Tá louco. Mordeu não, picou. Eles não têm dente pra morder, né? Já carmar já. É, vamos fazer casa pro outro lado. Aqui não vai dar. Achei que era um, tá, Bruno? Achei que era um que tava no meu braço, mas não é. Pega a roçada.
isso aí. Parece que vocês já viram aqueles videozinhos, os caras estão tentando ensacar uma casinha desses bichos assim. Eles vão com um saco assim. E querem ensacar, mas nunca dá certo, né? Os bicharedos avançam nisso. Não, isso aí é assim mesmo. Ele tem que derrubar a casa. Ou dá pra pegar uma vara comprida assim, ó. Enrola um pano. E bota fogo. E vai lá e queima isso. Mas é isso aí. Seguimos a roçada agora então, galera. Saí até lá fora, lá roçando. Mas já deu uma limpada bonita, né, galera? Bah, abriu mesmo. Até lá na curva, lá onde tá a moto lá. Tive que ir em casa buscar uma água aí antes. Não tinha trazido, tava amortecido. Aí eu trouxe a motosserra junto aí pra cortar alguma coisa mais grossa, né? Algum toco, coisa que tem assim, quero cortar aí também. Ah, é, mas que uma quarta parte está pronto. Mas uns três tantos desses aí pra cima ainda, acho. Um mais, na verdade. É que tem parte que tá mais limpa, não precisa roçar tanto, né? Aqui era uma parte que tava bem ruim mesmo. Muita cipó grosso, que esse rabo de bugio. Umas gaiaradas, umas coisas aradas que tinha aí. Mas é isso aí. Vamos ver amanhã se vou vir aí fazer mais um pedaço. O que que nós vamos fazer? Tinha outro serviço pra fazer também, né? Mas vai precisar aprontar isso aí tudo primeiro. Mas família, é isso aí, ó. Esse foi o videozinho de hoje. O dia já vai se findando aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele likezinho, né? Se tu não deixou lá no começo, deixa agora aí. Um likezinho. E se não for inscrito, se inscreve. Compartilha. Ajuda nós aí. E vem acompanhar mais um vídeo com nós, né? Já fica aquele convite. Vamos ver amanhã o que, que nós vamos idear aí. Isso aí, família. Obrigado pela companhia. Um abraço da família Freitas. E até o próximo vídeo. E se acompanhou o vídeo até aqui, deixa aí nos comentários. Roçando a estrada. Pra gente saber que vocês acompanharam o vídeo até aqui com nós. Tá bom, pessoal? Até o próximo vídeo.